Oi pessoal, tudo bem? Começando aqui mais um vídeo então para o nosso canal. Como vocês viram, já guardei minha louça, já passei o meu café. Ainda tá de manhã, mas eu quero comer uma fruta no café da manhã hoje, gente. Meu Deus, comi muito doce, muita massa do final do ano até aqui. De novembro, dezembro pra cá. Gente, eu fui comendo sem regra mesmo. Muita massa, muito açúcar. E assim, sempre que isso acontece, chega uma hora que eu me sinto muito bem, não. Assim, meu corpo tá me incomodando. Não é porque eu já tô engordando, não é isso. Eu sinto incômodo, sabe? E a necessidade de diminuir um pouco da massa, um pouco da açúcar. Eu tô fazendo isso agora, sabe? Diminuindo pão, e eu vou finalmente cortar esse melão que eu comprei pro ano novo. E fazer salada de fruta não fiz, porque eu não tava tão maduro. Eu acho que agora já dá, né, gente? Hoje já é dia 11. Não sei ver quando o melão tá bom. Ele tá sempre durinho. Mas eu acho que aqui ele está mais amarelado do que antes. Antes estava mais branco. Vamos ver, né? Não sei. Se eu olhar o melão, tá bom, não. Mas vamos ver. Ó. Como já veio falar tão forte no meu olho, aleluia. E eu comecei a clamar dizendo: Jesus, vem a tua serva. Acho que tá Está bom. sendo submetido a esse processo, Senhor. Aleluia. E naquele Tá momento, na hora, Jesus gente. falou no meu coração aquele que dizia: Tá na hora de Eu comer. não te trouxe até aqui. Entrega nas mãos do Senhor, pois o mais ele fará. Amém? E eu Bom, abençoo uma a tua delícia. vida e toda a tua família. Amém? Glória a Deus. Você que ouviu a palavra de Deus, tenho certeza que Deus falou o seu Vou coração. comer uma mãozinha, um café e uma bananinha. E só um golinho de café. Nada de pão, nada de mais. Bom, gente, então esse vai ser meu café de manhã hoje. Três bolachinhas. Agora, na parte da manhã, eu tomo uma meia xícara de café. E no resto do dia eu não tomo mais. À noite, talvez eu tomo, faço um pouquinho, se eu me der vontade, e faço sem açúcar. Não tenho problema em tomar café sem açúcar, principalmente se eu comer alguma coisa doce acompanhada, um bolo, um biscoitinho doce. Mas não tem problema em tomar café sem açúcar, e o meu café também é quase sem açúcar. Eu tô tomando sem açúcar de tudo mesmo. Vou comer só três bolachinhas dessa, gente, porque nos últimos dias eu tava comendo muito pão mesmo. Pão, manteiga, presunto, queijo, sabe? Bolo, muita coisa doce. Fora as sobremesas, né, que a gente faz no Natal e Ano Novo, então a gente se enche de muita coisa doce. E agora eu quero dar uma maneira. Bom, pessoal, já estamos na rua. Eu tô na minha rua na correria aqui do dia a dia, né? Agora são 1h30 da tarde, 1h35. Tô indo no mercado. Tô indo no mercado, tô indo no centro fazer algumas coisas, vou filmar pra vocês. O tempo hoje já está nublado, não tá sol. Já tá começando a ficar um friozinho, refrescando mais. De manhã tava bem abafado, tava quente, mas eu, como não sou boba, já trouxe minha jaqueta, porque Caxias não dá pra confiar e falar: ah, agora é verão, ai que delícia o verão, posso andar de camisetinha, pode andar de... Não. Tem que carregar um casaco, nem que seja uma jaquetinha, uma blusinha de malha, um cardigan, tem que carregar, porque não dá pra confiar. E olha, gente, como tá o tempo, olha. Ventando. Tá ventando e tá bem geladinho esse vento, viu? Pode ser uma frente fria aí que vai durar o fim de semana. Vou até olhar a previsão do tempo. Ai, pessoal, frente fria com certeza. Já tá um vento geladinho. Já vesti minha jaqueta. Esse vento aí. Já passamos por uma serração ali atrás. Frente fria. Estamos aqui passando pela BR. São Ciro. Aqui é o bairro São Ciro. Ali atrás já é as mudanças. Isso. Então é isso aí, ó.
Chegamos mais uma vez no mercado, ó. Stock Center da UX. Tranquilo. Tempozinho fresco, não sei se eu tiro a jaqueta. Acho que eu vou de jaqueta mesmo, porque dentro do mercado sempre é mais fresco. Bora. Sabão em pó. Oh, agora tem ele de 10 quilos. O de 5 quilos tá 15,40. Entendeu? E eu vou levar ele. Ó. Aumentou um pouquinho. Não, tô mesmo preço. 15,40. Mas esse aqui é pra 7 reais o álcool. Esse aqui é o... 70, algo 70. Lencinho umedecido 10,79. O lugar mais barato é aqui. Vou levar logo dois. 90 lencinhos. Papel higiênico 16,90, 60 metros com 12 rolos. Filé sassami, 16,99 o quilo. Filézinho de frango. Vou levar um pacote. 11,99. Quantas gramas? 800 gramas, gente. Linguiça de frango. 11,99. Vamos levar uns pães. Ih, mas não tem pão. Isso aqui é pão. Não é pão cacetinho isso aqui. Vou levar esse pãozinho aqui pra ver se é bom. 3,8. 6 reais esse pão de forma. Ele tá macinho, então vou levar. Batata doce tá 2 reais o quilo. Vou levar umas batatas. Tomate 8,99. Tomate tá muito feio, gente. Não vou levar. O disco é bonito demais, ó. Gente, essas ameixas devem estar deliciosas. Estão muito bonitas. Tá R$12,99 a ameixa, gente. Vou levar também pêssego. Pêssego não tá muito bonito, não. Mas eu consigo escolher alguns pontos. Tá muito maduro. Eu passo 4, porque eu tô com medo de não fazer. Quanto que é o preço? R$8,99 o quilo. Que tamanho? Só que ela vem uma espinha. Gente, R$11,99, tanto sal como doce. É, vem muita espinha mesmo. Esse aí você frita, se quebra no dente. R$11,99. R$18,79. Gente, eu gosto sempre de levar esse pacotão. Esse aqui dura lá em casa, meu Deus, uns 3 meses. Que? É. Aqui, a sortida, ela dura bastante. R$2,29 o macarrão. Vou levar um. Vou levar dois desses parafusos. Bom, pessoal, agora vamos ver o arroz, né? R$32,90. R$23,90. Esse arroz aqui branco. R$25,90. O roscato. R$25,90. É o mesmo roscato, tá? R$23,90 o saboroso. R$20,90 o arroz caxangá. O branco, né? R$20,95. Vou levar 5 quilos desse. Agora vamos ver o feijão, gente. Bom, R$7,99. Tio Val. Acho que o único da outra promoção é esse. O Frizz Frida 8,98.
6h49, é, tem um de 6h49, que é o feijão grãos do sul. Vou levar esse aqui mesmo, já tenho o costume de comprar esse. Vamos ver açúcar, vou levar uma açúcar, que eu levo sempre dessa, 4,89, união, para adoçar na hora. 18,45 açúcar, gente. Levar um milho de pipoca, gente, 3,29. Deixa eu ver se tem mais barato. 3,29, 3,29, tá tudo 3,29. Vou levar esse aqui mesmo. Bom, pessoal, agora eu vou pro caixa. Hoje não é aquela compra do mês, sabe? Só um reforçozinho só que eu tô fazendo hoje. Como vocês viram, acabei de chegar aqui agora no centro, né, na praça. E eu não falei ainda, mas eu vou encontrar uma inscrita aqui do canal. Sim, ela é do Rio de Janeiro. Ela veio passar uns dias aqui, em Caxias. E marquei com ela aqui, num café. Vou encontrar com ela daqui a pouco. Bom, gente, olha, aqui já encontrei a Cassiana, falei um pouquinho, porque eu estava vindo encontrar com uma amiga inscrita do canal. Ela mora no Rio de Janeiro, mas ela é cearense. E outra coisa, já falei sobre ela lá no nosso Instagram, @fernandhouse, porque ela tem uma loja de bebê e cia. Vocês têm que conhecer. Tem que conhecer. Vou deixar aqui também o nome do Instagram, o blog dela para vocês lá, que vocês vão se apaixonar por tudo que ela faz. Ela é uma fábrica, né? É fábrica. Agora fala um pouquinho aí. Oi, gente, do canal. Ela é maravilhosa, tá? Viu que coisa linda, gente? E assim, muito bom, assim, as informações que ela traz pra gente, a orientação que ela nos dá. Queria eu, na época que eu morei em Caxias, ter tido uma fonte de informação segura, né, pra me desenvolver aqui nessa região. Mas Deus sabe todas as coisas e não era pra aquela época, era pra essa agora, né? Convidei ela pra vir pro Rio, me visitar, vamos ver se ela vai ser. Ah, é o sonho, você. Com todo prazer, não, né, Márcio? Sim, eu pensando claro. Nas águas, é? Claro. Deixa Deus preparar que vamos parar lá. Vocês estão de prova, né? Que país. Quero conhecer São Gonçalo. Fui lá pra ver o Jean, então. Já estou conseguindo. Pois é, gente. Isso aí. Eu tô muito feliz de conhecer ela. O esposo tá ali, ó, no bastidor, não quer aparecer. Mas é muito feliz. Você é a mesma coisa, mesmo energia. Ô, Laura, olha, fica com inveja. Laura. Karina, querida. Karina. Isso. Mas, Laura, dá uma boa gargalhada. Nossa, Laura, cadê você, mulher? A Laura tá lá na Bahia. Quer ele ficar na sua barraca? Você levou a barraca com você? Você não vai conseguir, não, hein? Laura, é uma graça. Mas é isso aí, gente. Tô muito feliz de conhecer a Cassiana. Vou sempre falar dela aqui no canal, porque é uma pessoa maravilhosa, muito simpática. O que ela é nos áudios é a pessoa. Nossa.
de Deus, uma amizade de Deus que Deus trouxe. Amém. E eu amém. Espero que seja assim, ó, pra sempre. Amém. Pessoal, estou aqui no dia seguinte, hoje é sexta-feira, para finalizar o vídeo, né, que a gente gravou ontem, e dizer para vocês assim, ó, que eu fiquei muito mesmo feliz em conhecer a Cassiana. Já conversava com ela há muito tempo, que ela nos acompanha aqui no canal, conversava com ela através do Instagram, inclusive meu Instagram é esse que está aparecendo aí na tela, tá, gente? Se você ainda não nos segue no Instagram, vai lá para você acompanhar mais algumas coisinhas do dia a dia que a gente posta lá também. É, antes do vídeo sair aqui, na maioria das vezes, antes de eu postar o vídeo aqui, eu já posto alguma préviazinha do vídeo lá, sabe? Um reels, algum videozinho, alguma capa falando sobre o assunto do vídeo, qual é o vídeo. E também é bom você seguir lá, porque se você quiser conversar comigo alguma coisa, alguma pergunta mais complexa que não dá para me responder aqui nos comentários, eu te respondo lá no direct, é mais fácil para mim entrar em contato contigo. Então, eu converso já com a Cassiana há muito tempo já, melhor dizendo, lá no Instagram. E ela veio passar uns dias aqui em Caxias, ela e seu esposo, e me avisou, a gente entrou em contato. E nos encontramos ali no centro, gente, como vocês viram. Nossa, fiquei muito feliz em conversar com ela, uma pessoa muito querida, muito simpática. Parecia que nós já nos conhecíamos há muito tempo. E é tipo assim, o assunto não acabava, sabe? E na hora de despedir era mais assunto. E foi muito bom os momentos, assim, apesar de ter sido pouco, acho que a gente não ficou nem uma hora ali conversando, mas foi muito bom. Foi um momento muito bom mesmo de passar ali com ela. Espero que nós possamos ter a oportunidade de nos encontrar mais vezes. Ela também estava com o esposo dela. Ele não quis aparecer muito, mas só conseguiu tirar uma fotozinha dele distraída ali no celular. Vou até colocar a foto dele aqui. Ela até riu bastante. Ele preferiu ficar nos bastidores. Mas também, ó, o Márcio estava comigo, junto, né, Márcio? Oi, estava ali, gente. E conversou com ele enquanto eu conversava com ela. O Márcio também achou ele uma pessoa muito bacana, né? Sim, sim, sim. Ele é uma pessoa muito legal, muito boa. Um homem puro, sabe? Falamos ali, né, acerca dos trabalhos dele, das confecções que ele faz. E eu gostei, embora, gente, a Elina sabe disso. Não sou muito chegada assim de conversa, sou muito caladão assim para conversar certo tipo de coisa. Mas eu gostei de ficar ali com ele, conversamos bastante, sabe? Foi um momento muito legal ali naquela padaria que a gente foi lanchar ali. E eu gostei muito de ter conhecido os dois, viu? Até convidei eles da próxima vez para eles virem aqui em casa para poder almoçar com a gente, né? Sim, foi tão bom assim estar com eles que o Márcio tinha falado, Elina, olha, eu não sei se eu vou participar do encontro, porque eu não estou muito bem, não estava passando muito bem no momento ali, né? E eu acho que eu nem vou estar junto, aí você explica a eles que eu não estava muito legal. Mas assim, na hora, né, foi tão de Deus que eu acho que o Márcio até esqueceu, falou, não, vou lá. E resolveu, e foi bom, foi muito bom. Muito bom mesmo estar com eles. Inclusive, eles têm uma loja lá em São Gonçalo, Rio de Janeiro. Né? Conheço, trabalhei muito ali entregando revistas da GloboSat. Então, um abraço aí para todos São Gonçalo, para todos Rio de Janeiro, Niterói, enfim, você que nos assiste. Aí, Neve, Alcântara. Do Rio de Janeiro, um forte abraço para vocês. Jardim Catarina. E eles têm uma loja de fabricação própria, eles mesmos fabricam. Loja de roupa infantil, infanto-juvenil, né? Cada roupa linda, vou botar aqui o Instagram dela, da loja dela, para vocês irem lá conhecer também, porque vale muito a pena, entrega, faz entrega, e eles também vendem atacado, em quantidade, para você que tem loja, para você que revende, nossa, vai lá, vale a que pena. Eles também vendem para atacado, entendeu? Para você que grande quantidade, que vende. Então, assim, tô deixando aí o arroba da loja deles, façam lá uma visitinha. Ela, em nenhum momento, ela tocou em assunto de loja comigo, e de publicidade, nada. Eu tô fazendo isso aqui, gente, porque eu quero falar da loja dela aqui, porque vale muito a pena. Em nenhum momento ela pediu para mim fazer isso, para divulgar nada, nada mesmo. Nós conversamos outros assuntos, mas assim, das coisas de Deus, das maravilhas que Deus faz na nossa vida. Foi isso que nós conversamos. Nada de loja, nada dessas coisas assim. Mas eu senti de falar da loja dela. E agora
despede, Márcio, que agora eu vou encerrar. Então tá, pessoal, é isso aí, um bom dia para vocês, uma feliz sexta-feira. Final de semana abençoado. Final de semana abençoado para vocês aí. Que Deus abençoe, até a próxima. Dá o nosso joinha lá. Fica com Deus, um abraço a todo mundo. Então é isso, gente. É o vídeo aí do nosso encontro. E gostaria, né, de fazer muito mais. Eu sei que vai ter muito mais, porque, gente, tem muitos encontros assim já, sabe, que ainda não saíram, não deu certo. Mas a correria é grande, no momento certo vai acontecer, igual aconteceu com a Cassiana também. Inclusive, nós tiramos, gente, algumas fotos lá na praça para fazer a capa desse vídeo. Mas eu confesso que eu preferi fazer a capa com a foto que eu te printei de lá de dentro do café onde a gente estava lanchando. Eu achei melhor, achei que ficou uma foto mais bonita, foi onde eu fiz a capa. Mas eu vou deixar as fotos aqui também que a gente tirou lá na praça para vocês verem. Eu vou colocar aqui, ó, as fotos que a gente tirou lá também, né? Para aproveitar já que tiramos. Mas eu achei o ângulo melhor para a capa na outra que eu fiz, que eu achei que ficou melhor. Então é isso, pessoal. Muito obrigada por assistir até o final. Espero vocês no próximo vídeo. Deixe o seu like, comente, compartilhe. Um forte abraço e até o próximo. Tchau, tchau.